classificação brasileira de ocupações do Ministério do Trabalho foi atualizada recentemente no início do ano. Com isso, novas profissões ganharam espaço nessa lista. Algumas que misturam hobby e trabalho. Quem vê o DJ em ação acha que tudo não passa de diversão. Que Thiago está brincando de tocar música. No início foi mesmo. Aos 10 anos, o menino ia aos eventos com o irmão, que trabalhava com som e iluminação. Do convívio e da curiosidade veio a experimentação. Na adolescência, já era o responsável pelas músicas nas festas de amigos. Até então, pura brincadeira. Mas aí Thiago não parou mais. Virou profissão mesmo. Fez muita festa em Maringá, em Foz do Iguaçu, no interior de São Paulo e Brasil afora. Sócio de uma boate, acabou fincando os pés e os equipamentos por aqui. Exige muito da sua capacidade, exige muito do seu carisma para você poder se destacar, senão não passa de um hobby. DJ existe e não é de hoje. Vem desde a época dos discos de vinil. A novidade é que só agora a profissão ganhou espaço na classificação brasileira de ocupações do Ministério do Trabalho. Vinil que poucos usam hoje. Seguindo uma tendência mundial, Thiago prefere usar a tecnologia pendrive. E depois é só ir comandando os botões. O resultado é quase o mesmo. Se tornou alguma coisa mais compacta. O vinil demorava muito para chegar e você tinha que levar muita coisa, muito equipamento. Hoje em dia não, tudo mais compacto, né? Então se torna um pouco mais fácil. Se preparando para mais uma noite, Thiago conta que o trabalho é um misto de paixão e diversão. Mas tem que ser profissional também. Afinal, o DJ pode ajudar ou até estragar uma festa. É interessante ver como as pessoas reagem à forma de você trabalhar, a emoção que passa, né? É um trabalho bem gratificante. O DJ, ele tem que ser a pessoa que está em destaque na festa, né? É ele que faz a festa ser boa ou ruim. Também foi longe dos bancos acadêmicos que Kiko fez carreira. Ainda criança, foi dedilhando as primeiras músicas. A paixão levou ao profissionalismo. E lá se vão mais de 20 anos que virou trabalho mesmo. Na Bahia, tocou na noite e até em trio elétrico. De volta ao Paraná, encontrou os amigos, que formam junto com ele o Acústico Blues Trio. A gente trabalha faz 8 anos junto, nós somos amigos fora isso, né? E quando a gente se encontrou foi uma coisa que casou a amizade, foi uma coisa muito bacana que juntou a fome com a vontade de comer. Então o nosso grupo é um grupo de amigos, todo mundo já tem muitos anos de música. E a gente se mantém no mercado porque eu acho que a gente tem um profissionalismo, sabe? Cada um, acho que é a história individual que faz a química bacana do grupo funcionar. E hoje a gente é bastante solicitado, a gente faz bastante evento fechado, bastante evento corporativo, e a gente toca nos nossos próprios eventos que a gente traz. No mercado tão disputado, o Kiko diz que não basta só talento. Sem profissionalismo, não dá. Hoje ele não vive só de música. Ampliou o leque ainda na mesma área. Virou também produtor musical. Conseguiu um casamento perfeito entre hobby e trabalho. Eu tenho hoje uma produtora de eventos e uma produtora de áudio que trabalha com áudio publicitário. Jingle, trilha para peça, trilha para filme, trilha para cinema, eu faço. E junto com isso eu tenho a produtora de eventos, que eu sou organizador do Festival de Blues de Londrina. E isso eu acho que é muito bacana. A música é a linguagem universal, né? E a nossa, nosso prazer e nossa emoção. Mas não é só a área do entretenimento que ganhou acréscimos. Na da saúde, quase 20 profissões foram incluídas na atualização do Ministério do Trabalho no início deste ano. Entre elas está a doula. Para quem nunca ouviu falar, essa profissional, que não tem nada a ver com médica ou enfermeira, trabalha exclusivamente com o apoio físico e emocional da futura mamãe, já durante a gestação. E junto com o casal, a doula elabora o plano de parto. O trabalho, ele começa lá no pré-parto, quando a mulher
me procura. A gente vai estar preparando essa mulher, esse casal, né, para o trabalho de parto. A gente vai estar vendo o que eles querem, porque o parto humanizado, ele é um parto que ele é focado no protagonismo da mulher. Ele é focado no protagonismo da mulher, ele tem as escolhas sobre o parto com responsabilidade dividida com o profissional, com o médico, né? E ele é baseado em evidências científicas. Esses são os três princípios do parto humanizado. Então, o que a doula vai fazer? Vai explicar tudo isso para o casal, vai mostrar quais são as opções que eles têm, né? Analgesia, ou dependendo de onde for, ter o parto não tem analgesia, então eles têm que estar cientes disso. Quais que são as indicações para uma cesariana, a mulher também tem que estar preparada para isso. Se por acaso complicada é uma complicação, ela tem que estar ciente que aquele parto que ela idealizou não vai ser possível. A gente sempre tem o parto ideal, idealizado, e o parto real. E eu brinco sempre que, por mais que a gente faça planos, o parto nunca vai ser como a gente imaginou, né? Então, o ideal é que essa mãe e que esse bebê estejam bem. E a gente também não pode confundir o parto humanizado com o parto normal tentado a qualquer custo. Não é isso que é o parto humanizado, muito pelo contrário, ele é respaldado pelas evidências científicas. Essa mala aí é o kit básico da doula. A gente leva o óleo de massagem, os óleos essenciais, que cada um tem uma função, uma é para acalmar, outra é para regular os hormônios, a luz azul para acalmar também, para deixar o ambiente mais em penumbra. A gente leva espelho para a hora que o neném está nascendo. Se a mulher quer ver, a gente consegue mostrar. Se ela não quer ver também, a gente não insiste. Canela, para caso precise dar uma melhorada nas contrações. Assim, é um método natural de fazer isso, né? Basicamente, são essas coisas que a gente leva para a hora do parto, para auxiliar, como uma ferramenta, né? E o trabalho da doula não fica restrito ao parto? Depois do parto, a gente tem alguns encontros ainda com o casal, com o bebê, né? Para ajudar a mãe na amamentação. Se a mulher tem pouca dificuldade, então a gente vai conversar um pouquinho, vai, né, conversar sobre o parto, vou ver como é que foi a experiência dela. Os cuidados, às vezes tem uma dúvida, como é que limpa um biguinho, como é que troca a fralda, né? Então a gente vai ajudar nesse sentido também. A Marília é técnica em radiologia por formação, virou doula há 2 anos e há 4 faz parte de um grupo de apoio ao parto humanizado. Tudo isso depois do nascimento do segundo filho, das complicações que teve e até da depressão pós-parto. Resolveu ajudar outras mulheres a terem apenas boas lembranças da chegada dos bebês. Era o que a Caroline, mãe de primeira viagem, precisava. Durante a gravidez, ela mudou de médico, de maternidade, só não desistiu de ter um parto normal e humanizado, o mais natural possível. Num todo, foi como eu queria. Passei por todas as dores, senti o meu filho, a presença dele, me senti muito mulher, assim, quando ele nasceu, me senti a mulher mais mulher da face da terra, por ter sido eu a trazer ele ao mundo, não ter sido, sabe, um médico, uma enfermeira. O parto humanizado é isso, a mulher ser protagonista do seu parto, trazer com a força dela, trazer seu filho ao mundo, foi isso que eu fiz, graças a Deus. O que não estava no parto foi a necessidade de medicação para induzir as contrações, e só. Com 1 mês de vida, Yuri é saudável e tranquilo. Ficou o tempo todo dormindo enquanto a gente conversava. Para a mãe, boa parte se deve ao trabalho de preparação e à confiança na doula. Tanto é que entre ela e meu marido, eu escolhi que ela ficasse lá durante o trabalho de parto. Então, assim, foi essencial. Ela falou: Carol, tá acabando, faz parte, a dor faz parte. Quando vinha as contrações mais fortes, Carol, relaxa, respira. Então, assim, a presença dela ali foi, ela, assim, traz a gente pra consciência, porque a gente fica tão, assim, meio que anestesiado pela dor e pelo momento, e aquela expectativa e o medo do momento mesmo do bebê nascer. Então, assim, a presença dela foi essencial. Eu, assim, foi o melhor investimento que eu fiz para o nascimento do Yuri, com certeza. No nascimento do próximo filho, Caroline já sabe, vai ter doula junto de novo. E de preferência, fora do hospital. Eu pretendo ter na minha casa, se for possível. E a edição número 10 do Folha TV fica por aqui. Mais uma vez, muito, muito obrigado pela sua companhia. Espero que você tenha gostado. A gente se vê no próximo programa, hein? Até lá. Tchau, tchau.
Folha TV, apoio Plainge.